Gás é no meucassino.com. Coloque o código. Bateu, soltou, o goleiro tá lá. América, da saga do Globo. América, saiu na cara do goleiro Evandrizio. O Evandrizio desesperado, ele tentou a primeira, o Evandrizio defendeu, mas a bola sobrou pra ele. Só ele o gol, só ele o gol. Aí ele com calma, com frieza, com categoria, meteu pro fundo das redes. O América faz o segundo aqui na Arena das Dunas. O Globo tá perdido em campo. Agora, no placar da 98, o Mecão tem 2, Águia de Xana tem 0, Mato. É, mais um lançamento, né? Procurando os atacantes da equipe do América. Lançamento para Giovani, que ganhou do seu marcador, bateu no gol, defesa do goleiro do Globo, no rebote, sobrou para o próprio Giovani, que com muita tranquilidade colocou no fundo das redes, marcando o segundo do América, América 2-0.